Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o João Vitor e no vídeo de hoje eu vou trazer mais um unboxing para vocês desse teclado Sharkoon, modelo Pure Rider com o switch KU Blue, tá? Esse aqui é um switch um pouquinho diferenciado, as teclas são um pouco mais baixas, então ele não, por ser um switch azul, ele não vai fazer muito barulho, tá? Por causa das teclas, o switch azul, ele faz um barulho considerável. Como essas teclas aqui são mais baixas, faz menos barulho, tá? Só para deixar bem claro para vocês, beleza? Então se inscreva no canal, deixa seu like, deixa seu comentário e compartilhe o link deste vídeo com seus amigos, familiares, pets, etc, etc. Isso ajuda demais o canal, beleza, galera? Então vamos continuar aqui. Então, aqui a caixa, só aqui que vem algumas informações, ó. Teclado mecânico gamer com iluminação RGB, interruptores de baixo perfil aprimorados, né, KU, tampa superior em liga de alumínio, ou seja, essa parte aqui de cima é de alumínio, tá? Vamos ver o que mais. Suporta uma variedade de efeitos de iluminação. Se tem RGB, galera, dá mais FPS, tá? Brincadeiras à parte. Vamos lá. 4 perfis de iluminação programáveis individualmente. N-Key suporta o rollover, não sei para que é isso, tá bom? Anti-ghosting keys, são teclas ou chaves anti-ghosting, né? Ou seja, você pode apertar várias teclas ao mesmo tempo que não vai ter interrupções, não vão falhar e tal. Todas as informações inseridas, nem apertadas ali, serão passadas para o computador, tá? E mais, durabilidade das teclas de até 50 milhões de pressionamentos, ou seja, uma durabilidade muito boa. Teclas com funções multimídia pré-definidas, né, para quem gosta, né? Cabo USB destacável, perdão. Ou seja, você pode remover o cabo. Isso aqui é um teclado BNT2, tá, galera? Aqui embaixo, aqui, ó, não tem muitas informações, tá? Aqui, ó, para vocês verem. Teclado mecânico gamer Sharkoon Pure Rider RGB Switch KU Blue, a BNT2, tá bom, galera? Então, vou abrir aqui. Na outra parte do vídeo eu mostrarei para vocês a iluminação, tá? Esse aqui vai ser mais um unboxing mesmo, tá? Deixa eu voltar aqui. Vocês estão vendo uma sombrinha aqui embaixo que estou gravando de noite com a luz ligada, obviamente. Opa, bati aqui na câmera, no tripé aqui da câmera. Peço desculpas, galera. Depois de retirar gentilmente aqui o plástico, vocês podem ver aqui, ó, RGB. Aqui, ó, vocês podem ver a altura da tecla, ó, 6,2 milímetros. E aqui, galera, é muito simples, ó. Essa parte aqui de baixo, ela desce, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. É muito simples. Você puxa a parte de cima, né? Que sai. O manual, né? Como todo produto, tem que ter o manual. Depois eu vou ler para saber programar as teclas, enfim. Não sei se eu vou aprender isso rápido, né? Trocar os efeitos, né? E por aí vai, tá? Aí na segunda parte eu mostro para vocês como que funciona, tá? Mas esse aqui é o manual, tá? Aqui é o manual. E aqui atrás tem um código QR, um QR Code. Aqui embaixo não tem nada. Vou colocar de cá. Galera, que teclado sensacional. Vou removê-lo aqui. E ele vem com 2 cabos, tá, galera? Um caiu aqui no chão. Deixa eu ver, isso aqui deve ser para remover o ar, não sei. Enfim. Se você souber para que é, para que serve, né, coloca aí nos comentários, tá, galera? Aqui temos um cabo é de 1,5 m, eu acho que deve ser esse aqui, que é maior. O outro cabo é de 50 centímetros ou 30 centímetros, enfim, eu vou colocar na descrição aí o site, aí vocês mesmos confiram, tá bom? Aqui é uma micro USB, se não me engano, deixa eu olhar aqui. Uma micro USB, eu achava que era USB tipo C, tá? Mas não é.
conexão banhada a ouro. Vou colocar ela aqui de volta, tá? Aqui no plásticozinho. Vou colocar aqui, tá? Sempre guardem um produto, tá? Tudo que vem no produto, tá, galera? Esse aqui é o cabo que eu vou utilizar, então esse aqui você espeta no teclado e esse aqui na sua placa-mãe. Também é banhado a ouro, tá? Ele não é de nylon, não sei se é nylon que fala, mas pra mim esse aqui tá ok. Então vamos remover aqui, vamos não, né? Eu vou remover aqui o poderoso, né? Nossa, galera, que teclado bacana. Já vou falando aqui da parte de baixo. Nossa, galera, olha isso aqui. Nossa, que delícia, hein? Que delícia, galera. Aqui vocês conectam o cabo, né? E a outra parte na placa-mãe. Aqui tem um pezinho emborrachado aqui, tá? Aparentemente é de boa qualidade. E o outro aqui, do mesmo jeito, né? Com a borrachinha na ponta. De certo que é para não deslizar ou deslizar menos, né? Vou centralizar mais aqui. Nossa, galera, aqui o C cedilha, né? Alguns acentos em português, né? O tio, acento circunflexo, né? Entre outros acentos aí, né? Por aí vai, né? Galera, que teclado bonitão. Chegar aqui mais perto para vocês darem aquela conferida. Que vocês podem travar essa tecla do Windows, né, para vocês não esbarrarem, tá? E se eu esquecer de falar alguma coisa, eu vou colocar na descrição do vídeo, tá? O link para o site, enfim. Na segunda parte eu vou colocar a iluminação, vou mostrar para vocês, tá bom? E se eu esquecer de alguma coisa, ou eu falo na próxima parte, ou eu coloco na descrição para vocês, tá bom? Então, eu vou gravar a segunda parte. Volto em alguns instantes. Bom, galera, antes de ir para a próxima parte, me esqueci de umas coisinhas aqui, ó. Deixa eu só te limpar essa sujeirinha aqui. Ó, esqueci de mostrar o acabamento do teclado, ó. Ele é um pouco arredondado, ó. Metal na parte de cima. E arredondado, ó. Espero que vocês consigam perceber isso, tá? O switch é azul mesmo, tá? Vou mostrar aqui para vocês o jeito que é o switch dele, ó, esse KU Blue, tá? E é fácil de encaixar de volta. Achei muito bom apertar esse teclado. E eu vou aproveitar aqui para mostrar para vocês como que encaixa esse cabo aqui, né? Obviamente é bem simples, né? Não precisa de um vídeo para isso, né? Mas, se alguém precisar, essa ponta aqui vai na sua placa-mãe e essa aqui vai... E ambas são banhadas a ouro, hein, galera? Essa aqui vai no seu teclado, ó. Ele vai assim, ó. Desse jeito aqui, ó, galera. Pronto, encaixei. Então, é isso aí. Vou para a próxima parte. Bom, galera, eu vou continuar aqui com a terceira parte do vídeo. Já tem um tempinho que eu estou utilizando o teclado, tá? Da Sharkoon. Aqui está o cabo dele. Aqui atrás, aqui, ó, as perninhas dele. Aqui é emborrachado e na ponta aqui também é emborrachado, tá, galera? Mesma coisa do lado de cá. Borrachado na ponta e aqui embaixo, tá? Agora é a parte que eu vou mostrar para vocês da iluminação, galera. Vamos lá. Aqui eu vou utilizar o manual como meu guia, né, obviamente. Que eu não decorei tudo ainda, tá? Aqui, né, quando você abre aqui o manual, aqui ele te mostra algumas informações, ó. Como o meu é o Switch Blue, aí ele mostra aqui, ó, switch mecânico KU Blue, né? 1000 Hz, RGB, o peso dele, compatibilidade, switch tátil, cabo de 1,5 m e a durabilidade dele,
de no mínimo 50 milhões de cliques, tá bom? E aqui na segunda página é onde mostra os efeitos, teclas de multimídia, né? Comandos de multimídia, né? Então, vamos começar aqui. Eu vou usar ele aqui como base aqui, tá? Para me mostrar aqui para vocês. O primeiro que eu vou mostrar é a função de bloquear a tecla do Windows, que é muito simples. Você aperta a tecla FN e aperta a tecla Windows, que ela vai ficar na cor branca. Isso quer dizer o quê? Que quando você estiver jogando e você sem querer apertar a tecla Windows, ele não vai ativar. E para desativar essa função, você aperta FN e a tecla do Windows. Essa aqui é a iluminação padrão, tá? Do teclado. Caso você queira resetar para os padrões do teclado, você aperta FN e aperta Pause Break, que aí ele vai resetar as configurações do seu teclado, tá bom? Então vamos lá. Deixa eu levantar aqui um pouquinho. Bom, para mudar os efeitos, galera, o primeiro aqui, ó, segundo o manual, é FN e Print Screen. Esse é um dos efeitos. Se eu apertar de novo, esse é o segundo efeito dele. E para controlar a velocidade é FN mais Page Up e Page Down. Só que nesse aqui, ó, ele não funciona, tá vendo? Que ele não funciona assim, tá? Então, vamos mudar de novo. Voltar aqui para o padrão. Esse aqui é o que eu mais gosto, tá? Eu praticamente nem mexo, eu deixo só assim, tá? Ele também possui cores estáticas, tá? Vou mostrar para vocês. Os outros efeitos são FN mais Scroll Lock, que é esse aqui, ó, toda vez que você aperta uma tecla, ó. Ah, vou mostrar para vocês, deixa eu só voltar aqui para o padrão, como é esse brilho no escuro. E para aumentar e diminuir o brilho, galera, só confirmar aqui. Ah, tá. Para aumentar e diminuir o brilho é FN e essas duas teclas aqui, ó. Essa aqui aumenta e essa aqui diminui, tá bom? Eu vou colocar ele com uma iluminação estática, que é FN e End. Isso, aqui ele tá laranja, eita, vermelho, verde, amarelo, azul, azul claro, rosa, branco. O problema do branco é que, ó, quando você aperta Caps Lock, aqui no canto, ó, não dá pra você saber se tá ativado ou não, tá vendo? Aqui dá pra perceber que a iluminação fica mais forte, ó, mas no escuro é um pouco complicado, né? Aqui eu consigo diminuir o brilho. Não sei se vocês conseguem perceber aí na câmera, ó. Ó, na iluminação estática você consegue diminuir o brilho. Naquela outra não, ó. Vou aumentar de novo. Colocar o máximo que dê aqui. Esse é o máximo, galera. Ver se dá pra aumentar mais um pouco. Não, já tá no máximo. E galera, é uma iluminação forte, tá? Não dá pra perceber muito na câmera. Mas olha aqui, ó. Beleza? Então, para mudar a cor para cor estática, deixa eu só ligar a luz aqui de novo, né? FN End. Aqui no caso ele não tem tantas cores estáticas assim, mas para quem gosta, né? Então deixa eu voltar aqui. Eu parei, acho que foi aqui no Scroll Lock, né? FN Scroll Lock. Aqui você aperta as teclas, elas vão iluminando, ó. Nas setinhas aqui você controla a iluminação dependendo do efeito, tá? O efeito vai para cima, para baixo, esquerda ou direita, tá bom? Então o próximo aqui é FN Insert. Esse é um dos efeitos, ó. Deixa eu ver se dá para aumentar a velocidade dele. Ah, isso aqui não dá. Lembrando, galera, que tem alguns efeitos que não dá para você aumentar a velocidade, tá? Ou controlar os efeitos aqui. Isso depende do efeito. Vocês têm que ir testando um por um, tá bom? Vou trocar aqui o Insert. Ah, esse aqui já é mais rápido. O outro efeito, ele é lento mesmo e esse é mais rápido.
Aí ele vai preenchendo, né, o teclado. Depois, quando ele preenche, ele troca de cor. Vamos esperar mais uma. Ele troca de cor, bem bacana. Vamos olhar aqui de novo. Ah, tá. Agora FN Home, mais um tipo de efeito. No manual tem tudo isso, tá, galera? Apertar FN Home de novo. Esse aqui, ó, ele ilumina a tecla quando você aperta e ela vai apagando aos poucos. Tá vendo? Eu prefiro ou na iluminação estática, apertando FN e End, aí você escolhe a cor que você quer. Por exemplo, eu gosto de azul, por exemplo, né? Aí aqui você aumenta o brilho ou diminui o brilho. Não sei se aqui com a lâmpada ligada não dá para perceber. Ah, dá para perceber, ó. Que diminui o brilho, ó. Vou aumentar aqui deixando no máximo. Isso aí. Vamos ver o que mais que dá para fazer aqui. Tem as teclas multimídia, né? Que você, por exemplo, você aperta aqui, ó, FN e mais F5 até F8. Você avança, volta na música, você pausa, para, né? Que é o básico, né? E tem outras multifunções aqui também, né? Como, por exemplo, aqui, ó, você abre o computador, aqui você... Aliás, aqui é o computador, que é a internet... Se não me engano. Ah, não. Aqui que é o computador, né? O meu computador lá, o explorador de arquivos. Aqui. Aliás, eu acho que é aqui mesmo, tá? Esse aqui eu acho que é a internet, se não me engano. E esse aqui é a calculadora, tá, galera? Vou mostrar aqui pra vocês, ó, que ele aumenta e diminui o volume, tá? Deixa mudo, abre o e-mail. Então, é um teclado cheio de funções, tá, galera? Se não me engano, nesses aqui dá para você salvar o preset do jeito que você quer. Aí você só aperta FN em um deles ali, tá? E basicamente é isso aí, viu, galera? Aqui, ó, FN mais F9 é o play pause, tá? Esse aqui é o multimídia, o F10. Aliás, o F10 é o web browsing, né, que é a internet. O F11 é o meu computador e o F12 é a calculadora, tá? Então eu falei errado aqui naquele momento, né? Então já corrigindo já no próprio vídeo aqui para vocês, tá bom? Então é isso aí, galera. Ele não possui software, tá? Para você mudar as cores e configurar via computador, tá? Apenas com teclas de atalho, né? Com tecla FN mais algumas teclas adicionais, tá bom? Então espero que vocês tenham gostado do vídeo, se inscreva no canal, deixa seu like, deixa seu comentário e compartilhe o link deste vídeo com seus amigos, familiares e etc, etc, beleza? Então nos vemos no próximo vídeo, tchau, tchau!